Tem combustível para cerca de 5 voltas. A distância entre você e o carro de trás está ficando boa. Temos em torno de 4 voltas de combustível. Thank you.
tem combustível para cerca de 3 voltas. Essa é sua última volta da corrida. A diferença entre você e o carro de trás está aumentando bastante a cada volta. Bom trabalho! Restam 2 voltas de combustível. Que baita trabalho, cara. Simplesmente brilhante. Uhul! E eles conseguiram! Que temporada foi essa da Williams? Até 1 ou 2 corridas atrás, ninguém acreditaria nisso. Mas eles terminaram em 4º lugar no campeonato de construtores. Se os rumores forem verdade, eles vão relutar em liberar o jovem Aiden Jackson. Ele provou ter muito talento. E um final incrível de uma carreira incrível para o Casper Eckermann. Cheers, mate. Thanks. Hey. Casper! We did it. We did it. Have you seen the crash yet? No. What happened? I'll let you see it for yourself. And Butler's okay? Just ego, perhaps. Anyway, I just came to congratulate you all. Bid you a fond farewell. It's been a pleasure. And I'll see you later. We'll celebrate. Stay for a bit. No, no, no. Oh, come on. What are they going to do? Discipline you? This isn't my victory, Casper. This is ours. Some race. Yeah, some race. You know, you had us all worried for a moment. Brian, when have I ever let you down? You really won't be the last. Perhaps not. Hey, it's been a pleasure. Now, the pleasure has been mine, Brian. Heck of a career you've had, Cass. Casper! And I think you'll... Casper!
Casper! For heaven's sake, man, get out there. You've earned it.